Muito bem, meus amigos, de volta aqui com mais uma questão de concurso. Agora inaugurando aqui as questões da banca Cetred, né? 2021, certo? E aí questão de matemática importantíssima que assunto que você não pode perder aqui a revisão. Você tem que relembrar aqui comigo porque pode aparecer na sua prova aí, tá bom? A banca costuma fazer muitos concursos aí de prefeitura, né? Então é uma banca que tem bastante questões aí. Nós vamos mostrar aqui qual que é o perfil da banca, beleza? Então, questão número 1 um aqui para vocês. ó, Sejam os conjuntos. Então, tá aqui a banca traz para a gente ó, o conjunto A, conjunto A e conjunto B. Conjunto A formado pelos números aí, os elementos aqui, 1, 2, 3 e 7. E conjunto B, 2, 3, 5, 8 e 9 e aí a questão fala determine o conjunto A menos B ou diferença né a diferença entre os dois conjuntos né então para quem não se lembra teoria de conjuntos a parte ali de conjuntos como é que eu faço a operação aqui né de diferença de conjuntos bem para fazer essa operação dados dois conjuntos eu faço essa diferença de A com B quando eu observo todos os elementos que estão em A e não estão em B então o que que eu que que eu te dou a dica aqui, né? Se os elementos que estão em A e não estão em B, ou você faz a inspeção visual olhando mesmo, ou o que, que você pode fazer? Você pode ir cortando os elementos comuns, tá? Então a gente percebe que o 2 aqui, ó, ele está nos dois, o 3 está nos dois, né? O 7, ele não repete, o 1 um, também ali do conjunto A não repete. Então, o que, que eu vou verificar aqui, pessoal? Vou verificar todos os elementos de A que não estão em B. Então, esse macete que eu dou para você ir cortando os elementos comuns já é para você olhar o que vai sobrar no A, certo? Então, eu vou pegar o A, é como se eu pegasse aqui o conjunto A e retirasse os caras do B. E aí eu volto para o A e verifico quem permanece, tá? Então, se eu for observar que o conjunto A. E verificar quem sobrou aqui no conjunto A. Sobrou o número 1, né? E sobrou aqui o número 7. Então, esses elementos, eles estão em A e não estão em B. Comparando aqui os conjuntos A e B. Beleza? E aí, quando a gente observa isso, sobra apenas o quê, pessoal? Sobra apenas aqui a letra A. Exatamente os elementos 1 e 7 do conjunto A vão compor esse conjunto aí essa diferença, né? Eu até estou esquecendo aqui, ó, que é a diferença, né? O a menos b, beleza? É a diferença aqui, ok? Então, cuidado, porque a banca ela poderia ter pensado o contrário, né? Ela poderia ter colocado é, invertido aqui e aí olhado de repente os que sobraram no b. Então, você tem que tomar cuidado com isso aí, tá bom? Então, você vai fixar no conjunto que aparece primeiro. Se tivesse assim b menos a Aí eu ia fixar o B, olhar quem está comum, riscar todo mundo, voltar para o B, porque ele é que é a minha referência, tá? Se fosse dessa maneira aqui. Como não é, nesse caso aqui do nosso exercício é A menos B, eu vou fixar esse cara como referência e vou retirar os elementos comuns e verificar quem sobra nele. É assim que você vai fazer os exercícios de diferença entre dois conjuntos, beleza? Questãozinha mole-mole. Continue com a gente aqui. No próximo vídeo, eu trago mais uma questão da banca para vocês, beleza? Um grande abraço. Tchau, tchau.